palco de grandes impérios, monarcas, batalhas e crenças. Um velho mundo que anda de mãos dadas com o futuro. E um presente que faz questão de preservar as glórias do passado. A Inglaterra fascina e intriga, com evidências de sua história registrada em cada esquina. Igrejas monumentais, paisagens bucólicas, um passaporte real para um mundo que não mais existe, mas vive. E ainda se dá o direito de manter mistérios e instigar a imaginação. Nossa equipe viajou cerca de 180 quilômetros desde a cidade de Londres até a pequena cidade de Salisbury. Aqui você tem um dos mais importantes monumentos da história da humanidade. Stonehenge. Você certamente ouviu falar dele. Este monumento é antigo. Segundo a cronologia de alguns especialistas, ele data desde 3100 a.C., da época do bronze. Este monumento passou por várias fases de construção e reconstrução e está aqui até hoje. Durante o primeiro período, o monumento não passava de uma simples vala circular de cerca de 96 metros de diâmetro. Ali dentro havia um pequeno santuário de madeira e um banco de pedras. Depois, no segundo período, o santuário se realocou e foram construídos mais dois círculos de pedras azuis. Então, no chamado terceiro período, as pedras azuis foram derrubadas e pedras grandes de granito, chamadas megalitos, foram erguidas no local. Muitos turistas são atraídos para esse pequeno lugar. Alguns vêm por interesse apenas místico, outros por interesse comercial, outros apenas para conhecer um novo lugar. Os druidas às vezes fazem cultos aqui, celebrando a antiga adoração de seus ancestrais. Na época, especialmente do dia 21 de junho, existe aqui a passagem do solstício. Esse fenômeno astronômico é quando o sol está no seu maior ponto no céu e o dia fica mais longo. Neste dia, a pedra que fica em torno da Stonehenge, ou no centro da Stonehenge, brilha. O sol fica exatamente sobre ela. Mas é um mistério. O que significa isto? Como você viu, há várias informações e várias teorias de por que este monumento foi construído. Alguns pensam que foi por agricultura, outros pensam que foi um monumento apenas artístico, outros pensam que foi para observação dos astros, das estrelas, para medir o tempo, mas uma coisa contorna todas as teorias acerca da construção deste monumento de pedras, é que ela tinha um significado religioso. Isso demonstra que a humanidade já tem a religião em seu DNA desde os milênios da antiguidade. A religião faz parte da história humana. E nesta série especial, nós vamos ver muitas coisas sobre a história da religião, especialmente da Bíblia, contadas a partir dos objetos e monumentos que temos aqui na Inglaterra. Vamos conhecer agora uma das catedrais mais importantes e mais lindas que temos aqui perto. E você vê como a fé realmente atravessou os séculos e ainda permanece no comportamento e na cultura da humanidade. Atrás de mim está a Catedral de Salisbury, uma das mais antigas e importantes do Reino Unido. Só sua torre tem mais de 120 metros de altura e ela foi construída no século XIII. Está de pé até hoje através de um longo processo de restauração e reconstrução. Essa catedral pertence à Igreja Anglicana e foi erguida em homenagem à Virgem Maria, a Mãe do Salvador. É claro que nem todos os cristãos e teólogos concordam com o culto à Virgem Maria, o que não significa, é claro, que não a admiram e não respeitam o seu valor na história do cristianismo. Mas alguns, como os anglicanos, resolveram construir uma igreja em sua homenagem. Aliás, construir igrejas em homenagem a santos é uma prática comum em toda a história do cristianismo. E por falar em construção de igrejas aqui na Inglaterra, um lugar de monumentais catedrais, há uma história, não podemos precisar a realidade dela, mas muitos a contam, que João Huss certa vez esteve com um amigo visitando as catedrais aqui da Inglaterra.
E o amigo, então admirado, lembrou-se de um período do Novo Testamento em que os apóstolos eram pobres. Tão pobres que Pedro e João, à porta do templo, disseram ao mendigo: "Não temos prata nem ouro." Hoje a igreja tem prata, ouro, grandes catedrais. Mas João Hus respondeu ao seu amigo: "É verdade, tem grandes catedrais, mas já não tem mais poder para dizer, em nome de Jesus, levanta e anda." Será que estamos investindo tanto no monumento e esquecendo do poder de Deus? Dia de sol como esse não é algo muito comum aqui no Reino Unido. Realmente fomos brindados com esse sol e esse céu azul. E apesar das diferenças teológicas que como cristãos podemos ter uns em relação aos outros, admirar catedrais como esta realmente nos leva a muitas reflexões. Eu me recordo, por exemplo, das igrejas que podemos ver em Israel. E deixe-me contar uma curiosidade para você. Ali várias igrejas foram fundadas pelos cavaleiros templários, pelos cruzados, em nome da Igreja Católica. Muitas igrejas foram fundadas a partir da guerra contra os muçulmanos, por exemplo. A maioria dessas igrejas que vieram como fruto de guerra hoje estão destruídas ou parcialmente reconstruídas. Mas existe uma série de igrejas especiais que continuam de pé. Foram fundadas não por um anglicano, como a igreja que temos aqui na Inglaterra, mas por um católico, São Francisco de Assis. Essas igrejas permanecem de pé porque não foram fundadas como fruto de uma guerra. Não, de maneira nenhuma. São Francisco chegou até Israel, até a antiga Palestina, e pediu aos líderes muçulmanos para darem a ele a oportunidade de ter um lugar onde pudera falar de paz, de amor e adorar ao seu Jesus. O que os cruzados não conseguiram com a lança e com a espada, São Francisco de Assis conseguiu com o diálogo e a caridade. Eu não concordo com toda a teologia de São Francisco de Assis, mas o comportamento fraterno que ele teve realmente é digno de honra e de ser mencionado como um bom exemplo. E quanto a você que nos ouve e nos assiste nesse programa, você está pregando através do seu comportamento a paz de Cristo? É interessante que no Novo Testamento é dito que nós somos o santuário de Deus, tão ou muito mais importante que qualquer catedral erguida em redor do mundo. O Espírito de Deus habita neste corpo, que é a Catedral do Espírito Santo, o lugar da habitação de Deus. Mas Deus, evidentemente, não pode habitar num corpo que esteja impuro, sem condições de recebê-lo. A sua vida está em condições de receber ao Senhor Jesus? Se a resposta é sim, você pode se considerar uma bela Catedral de Cristo. Talvez você não terá, como as catedrais aqui da Europa, turistas visitando, mas terá pessoas observando através de você a existência de um Deus de amor. Pense nisso. Você pode ser a Catedral de Deus. E todas aquelas que nós conhecemos aqui se tornam pequenas dentro desse templo do Espírito Santo, que é o nosso corpo. E nós vamos continuar conhecendo outras importantes igrejas aqui do Reino Unido, da Inglaterra, para você aí no Brasil. Sabe-se que essa cidade já era habitada desde o período do domínio romano e já nesta época ela exerceu importante função militar. Por cerca de 350 anos, Salisbury foi um importante centro de proteção da Grã-Bretanha. E no período medieval, ali foi erigido o castelo que, como era de costume na época, se tornaria, no futuro, uma diocese e também, no mesmo lugar, a futura catedral. São essas as razões da localização daquela infraestrutura num sítio elevado e agreste. De Stonehenge, nós viemos então para Londres conhecer a Igreja do Colégio de São Pedro, mais famosa pelo título de a Abadia de Westminster, que numa época também recebeu o título de Catedral de Westminster. Na verdade, este lugar sagrado já nos fascina desde a sua entrada. Aqui você tem uma homenagem a vários mártires pelo Evangelho que morreram no século XX, vários deles que entregaram a sua vida por amor da pregação da Palavra de Deus, como por exemplo, a jovem Masemola, uma adolescente africana que foi assassinada pelos próprios pais apenas porque decidiu com firmeza estudar e seguir a Bíblia cristã. Um outro seria
Dietrich Bonhoeffer, um teólogo alemão que morreu vítima dos nazistas apenas porque não aceitou ceder aos caprichos de Adolf Hitler. Na prisão, pouco antes de ser morto, Bonhoeffer escreveu um livro chamado O Discipulado. E nele, ele disse a respeito da importância de entregar a vida a Cristo e não ceder pelos princípios do Evangelho. Uma de suas mais famosas frases foi: a graça de Deus é de graça, mas não é barata. Cuidado com o mito da graça barata. Mártires de Deus em pleno século XX. Mas estamos apenas começando. Há muitas coisas para conhecermos lá dentro. Então, vem comigo. Por muitas gerações, a humanidade tem pensado no mistério da existência e especialmente no significado da vida e da morte. Por isso, a religião busca oferecer respostas para o que acontece à pessoa depois que morre. Várias pessoas, por isso, preferem ser sepultadas dentro de igrejas, o que era considerado naquela época um grande privilégio. Aqui na Catedral de Westminster não é diferente. Mais de 3 mil pessoas foram sepultadas aqui, muitas delas famosos personagens da história. E vamos conhecer alguns deles. Como eu disse, são séculos e séculos de gerações de pessoas sepultadas aqui em Westminster. Um deles, de maneira muito curiosa, foi sepultado em pé. Isso mesmo, em pé. O nome dele está aqui, ó, Ben Jonson. Até algum tempo havia uma dúvida se realmente ele estava sepultado aqui ou não. Mas quando abriram uma tumba que está aqui, perceberam que, de fato, os ossos dele estão sepultados aqui em pé. É o único caso registrado aqui de alguém que foi sepultado nessa posição. E sabe por quê? Ben Jonson era um poeta inglês muito amigo de William Shakespeare, mas ele não tinha condições financeiras de ser sepultado de maneira digna aqui dentro. E também, quando morreu, estava num bar. Então, alguém deu uma oportunidade. Ele não poderia ocupar muito espaço, mas poderia ter um lugar aqui em Westminster. Ele foi sepultado em pé. Assim, não ocuparia determinada área e poderia ser colocado junto com os outros, chamados os grandes imortais da Inglaterra. Esse é o memorial de William Shakespeare, o grande poeta inglês. Embora fosse sepultado em outro lugar, em Stratford, o grande escritor William Shakespeare também tem a sua representação aqui em Westminster, um dos maiores escritores da língua inglesa. Exatamente aqui, no chamado Canto dos Poetas, está sepultado o compositor aclamado Handel. Gênio da música, aos 12 anos, ele já escrevera suas primeiras sonatas para oboé e cravo, e foi autor de uma das mais brilhantes versões, o Aleluia, de Handel. É impossível estudar a história da missiologia evangélica sem mencionar o nome de David Livingstone. Este foi um dos maiores missionários na África. Ele veio a falecer no dia 1 de maio de 1873. Os nativos o encontraram morto, ajoelhado ao lado da cama. Acreditam que ele morreu orando. Aqui nesse altar ocorrem as coroações dos reis e rainhas da Inglaterra. Desde 1066 até a última coroação, todos eles receberam aqui a coroa do Reino Unido. Aqui atrás é onde fica o trono do rei ou rainha quando são coroados. Nesse exato lugar, vários deles, dezenas, aqui receberam o cetro e a coroa da Inglaterra. A música sempre fez parte da liturgia e da adoração a Deus. Logo, em Westminster, deveria haver lugar para música, e aqui ficava o coral da igreja. Muitas vezes, o coral ainda se apresenta nesse lugar. Agora imagina, se uma catedral construída por homens nos causa tanta fascinação e tanto espanto, imagine o coro dos anjos perante a glória de Deus. Esta parte aqui pode ser considerada o lugar santíssimo da Catedral de Westminster. Aqui estão sepultados os mais antigos ancestrais da monarquia inglesa. Também aqui nesse lugar, ergueu-se uma das mais antigas capelas que foi preservada por conter os restos mortais dos reis da Inglaterra. E também foi aqui, neste lugar, que o príncipe William e a princesa Kate assinaram seus votos matrimoniais.
Esta parte que eu estou aqui é uma capela que não está no estilo gótico como o resto da catedral. Ela está no estilo que eles chamam de perpendicular inglês. É muito antiga. Foi construída no século XVI. Aqui no teto, nós temos a flor de lis e a rosa. Estas flores são representações de famílias importantes que estiveram na luta pelo trono inglês, especialmente a família Hanover, a família dos Tudor e a família Stuart. Essa história compensa ser lida. É interessante a história da Inglaterra e da luta pelo poder aqui nesse país. Mas existem outras curiosidades nessa sala. Ela é chamada de a Sala dos Cavaleiros do Banho. E sabe por quê? Nos períodos antigos, os cavaleiros, quando iam se encontrar com a rainha, aqueles que eram os cavaleiros andantes, que recebiam o título de Sir, eles deveriam passar a noite anterior ao encontro com a rainha ou com o rei, fazendo orações nessa capela. E depois que passavam a noite fazendo orações, aqui também eles tomavam o banho para encontrar com a monarca ou com o monarca. É, o banho naquela época não era diário, como nós temos o costume hoje. O banho era bem esporádico, então aqui era um bom momento para tomar banho. Afinal de contas, ele iria se encontrar com o rei, com o monarca da Inglaterra. E aqui nessa sala, eles passavam orando e tomavam banho. Por isso aqui ficou com o nome de a Ordem do Banho. Você pode ver aqui em cima ainda várias representações dos cavaleiros da Inglaterra. E hoje, como funciona? É lógico que as pessoas não precisam mais tomar banho aqui, eles vêm já com o banho tomado de casa. Mas ainda há reuniões periódicas da rainha com os cavaleiros aqui nesse lugar, por exemplo, para celebrar um batizado, um casamento. Aqui nesse lugar é onde senta a rainha da Inglaterra. Ela senta justamente ali. E naquele outro canto fica o príncipe Charles, o seu filho. Esse lugar é fantástico. A Inglaterra nos revela muitas surpresas e muitas ligações com a história desse curioso país. Hoje, Elizabeth II é a rainha da Inglaterra. Mas por que segunda? Porque existe uma outra Elizabeth que foi rainha desse lugar e muito famosa. Ela foi chamada de a Rainha Virgem da Inglaterra. Na época, houve uma grande luta pelo trono envolvendo religiões. Elizabeth era uma rainha protestante. Ela era filha de Henrique VIII, aquele que fundou a Igreja Anglicana. Henrique VIII não está sepultado aqui. Ele está sepultado no Palácio de Windsor. Mas a sua filha, Elizabeth I, a Rainha Virgem, está aqui. Você pode ver aqui o nome, a letra E e R, que seriam as siglas em latim de Elizabeth Regina, ou a Rainha Elizabeth. A segunda, para não fazer confusão, coloca um E, um algarismo romano significando 2, e o R de Regina. Também aqui está sepultado Mary, a irmã dela, que era a rainha católica. Então, nessa disputa naquela época, uma queria colocar a Inglaterra sob o domínio da Igreja Católica, a outra sob o domínio da Igreja Protestante. Houve muitas batalhas. Quando Elizabeth assumiu o trono, ela de fato nem chegou a ter descendentes, pelo que a história oficial nos conta, ela também nem chegou a se casar, ela segurou com mão de ferro o poder para que não o perdesse. Aliás, houve até uma batalha muito interessante nessa época entre a Espanha, que era católica, e a Inglaterra. A Inglaterra teve muitas perdas, mas saiu vitoriosa. E aqui você vê perpetuada esta monarca, inclusive com a flor representando as suas famílias, como eu já mencionei, dos Tudor e dos Stuart. Esse lugar aqui é carinhosamente chamado de o Cantinho dos Inocentes. Na verdade, cada elemento aqui, cada setor dessa igreja, inspira a reverência, a reflexão e, em alguns lugares como este, a comoção. Por que é chamado de Cantinho dos Inocentes? Porque aqui estão sepultadas crianças que morreram há séculos. Aqui, por exemplo, estão os corpos de duas meninas, Maria e Sofia. Uma morreu com poucos meses de idade, a outra com 7 anos. Elas eram filhas do rei James, aquele que traduziu a Bíblia e que eu falei com você, aquele que mandou traduzir a Bíblia em 1611. Ele colocou as suas filhas sepultadas nesse lugar. Mas o que mais me chama atenção é a lápide que está ali no meio, de dois jovens, duas crianças na verdade, Ricardo e Eduardo. Os corpos dessas crianças foram encontrados na Torre de Londres. Elas foram mortas por um tio perverso que tinha interesse pelo trono inglês. Infelizmente, a história da humanidade também é marcada por tragédias, por assassinatos, por maldades, mas também por momentos de beleza
reflexão, mostrando que, mesmo em meio às tragédias, ainda existe algo de Deus nesse mundo. Aqui eu tenho dois túmulos curiosos até pela sua contradição. Um deles é de Johann Reichel, que foi um dos pais da astronomia moderna. Ele usava a astronomia e sempre gostava de fazer uma harmonia entre a Bíblia e a ciência. E aqui, Charles Darwin, ou conhecido também como Charles Darwin, o pai do evolucionismo moderno. É lógico que Darwin não foi quem iniciou a teoria da evolução. Antes dele você tem Lamarck, o próprio avô dele, Erasmo Darwin, mas ele realmente foi um dos mais famosos a espelhar a chamada teoria da evolução das espécies. É curioso, muitas pessoas se questionam como é que o corpo dele acabou vindo parar aqui. Mas está sepultado aqui, na Catedral de Westminster. Agora, nem todos os cientistas usaram a ciência em uma forma contraditória às escrituras sagradas. Outros procuravam uma harmonia, como é o caso deste, que eu vou mostrar a você agora. Exatamente aqui, neste solo, abaixo desse monumento, está Sir Isaac Newton, aquele que descobriu, entre outras coisas, a lei da gravidade e formulou várias teorias da física que usamos até hoje. Aqui você tem um monumento a ele, mostrando vários instrumentos que ele trabalhava, desenvolveu e várias crianças brincando de cientistas. O curioso é que você tem um sistema solar com os planetas conhecidos na época, até o planeta Saturno. Eles não tinham conhecimento de outros planetas além destes. Newton escreveu também um comentário sobre as profecias de Daniel e Apocalipse, e era um sério cientista e um piedoso crente da Palavra de Deus, também sepultado aqui na Catedral de Westminster. Essa catedral tem mais de 1000 anos de história ligado ao povo inglês e a importância principal é nesse local que os reis são coroados e também muitos deles se casaram aqui e funerais importantíssimos como o da princesa Diana, a rainha mãe, foram realizados aqui. Bem, quase tudo aqui é feito do estilo católico. O prédio em si foi um prédio católico. Correto. Depois de 1535, quando Henrique VIII cortou as relações diplomáticas com o Papa e criou a própria igreja, essa igreja passou a se chamar Igreja da Inglaterra, dominada pelos reis, né? Tendo eles como a cabeça principal. E o arcebispo de Canterbury é a pessoa principal que seria o chefe de toda a igreja anglicana, inclusive aqui. Mas vale lembrar que a abadia de Westminster responde diretamente ao monarca e não ao arcebispo de Canterbury. Ou seja, a abadia é ligada diretamente à rainha e recebe ordens diretas e é totalmente independente da igreja anglicana. Como é a experiência de um brasileiro trabalhando na abadia de Westminster, em Londres? A experiência é incrível, né? Já fazem mais de 7 anos que eu trabalho aqui e eu acho que participar da história, no momento que ela acontece, sem palavras e sem preço. Sabe, depois de vermos tantos monumentos antigos como Stonehenge, ou quem sabe catedrais como as que você viu nesse programa, nós não podemos deixar de pensar no tremendo sentimento religioso que, aliás, é marca de toda a humanidade em todos os tempos. Este foi um dos argumentos que os teólogos usaram para a existência de um Deus Todo-Poderoso. Ele é chamado de consenso divino ou consenso étnico. Em todos os tempos, em todos os povos, sempre houve uma noção de divindade. A pergunta que a gente faz é a seguinte: quem soprou nos ouvidos das nações a ideia da existência de um Deus? Não seria o próprio Criador dizendo: eu estou aqui, eu existo? Pensando novamente na construção de Stonehenge, aquela construção de pedras é tão magnífica que não podemos acreditar de maneira nenhuma que aquilo seria fruto do acaso, de modo algum. Aquilo foi criado, produzido por alguém. Ora, o universo é muito mais complexo
do que aquela construção de pedras. Por que então imaginar que aquela construção teve um criador humano, mas o universo não teve um criador divino? Seja como for, as catedrais, os templos, as sinagogas, esse sentimento religioso que invade a humanidade em todas as suas gerações, nos faz ver que realmente temos um vazio com forma de Deus em nosso coração. Toda a humanidade. A religiosidade não é algo que alguns têm e outros não. Os homens podem até negar a Deus, podem até se tornar ateus, mas ninguém nasce destituído de fé. Deus está aí, soprando através da história a sua existência. Ele existe e tem um plano para cada um de nós. Mas nós vamos continuar esta viagem aqui pela Inglaterra no próximo programa Evidências. Portanto, você não pode perder o nosso encontro na semana que vem aqui na TV Novo Tempo. Até lá!